Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 2 minutes, 55 seconds of the very first round, declaring the winner by TKO, Glover Teixeira! And still undefeated in the UFC is Glover Teixeira. Congratulations on another outstanding performance. Can you describe what it feels like to get this win and put on that type of show here in your home state? Mais uma vez invicto, o Glover Teixeira continua invicto aqui. Você pode contar pra gente como é que foi essa fantástica vitória, especialmente aqui no seu estado natal. Minas Gerais, essa aí foi pra vocês. Ele me derrubou ali, me deu um knockdown, mas eu vi todos os golpes entrando, eu sei exatamente o que ele me acertou, foi um cruzado de esquerdo, depois também o chute foi bastante forte, que eu senti meio tonto, e no final ali eu tive que recuperar e ver onde estava aberto, entendeu? He was able to give me a punch and to make me fall back down, but I saw everything that was happening, I knew exactly what was happening, and I was able to make this, use that as an opportunity for me. Can you talk us through the combination that ended the fight? It was the right hand, left hook, and that finished Ryan Bader pretty quickly. Você pode falar pra gente com essa sequência que você conseguiu finalizar, que você deu a direita, depois o gancho, que você conseguiu acabar com ele? Eu tomei um knockdown, na verdade, e eu sabia que ele ia vir aberto, entendeu? Acho que eu tava fora de balanço, que eu tava, eu não sei, talvez porque por causa que eu tava muito bem preparado, eu recupero muito fácil. E no final eu sabia que ele vinha aberto, porque ele ia tentar finalizar a luta. E é onde que eu peguei um lugar aberto ali e dei no queixo dele, um overhand, e acabei com o cruzado esquerdo. I know that as he knocked me down, I knew he was going to come with his guard open because he was going to try to submit me, but that's the opportunity I used, so that's why I gave him a strong one between his arms, and that's what I was able to end the fight. Well, in less than 3 weeks, John Jones will fight Alexander Gustafsson for the UFC light heavyweight title. You said you felt like you needed to make a statement here tonight. Do you feel like you made a big enough statement to earn the next crack at the UFC goal? Daqui a 3 semanas a gente tem a disputa do cinturão do John Jones e do Gustafsson. Você disse que você precisava dessa luta para mostrar o que você veio fazer aqui. Você acha que você hoje à noite conseguiu mostrar? Olha, é difícil falar, né? Porque eu tomei um knockdown ali, não gostei da luta. Para ser sincero com você aqui no momento agora, eu quero o cinturão do UFC. Se o UFC me der essa oportunidade, eu vou buscar esse cinturão. Vou voltar mais focado. Não vai ter esses erros. E eu garanto buscar esse cinturão. Garanto buscar contra o John Jones ou contra o Gustafsson. And to tell you the truth, I wasn't happy with his fight. It disappointed me that he was able to knock me down. And I'm going to do more at camp and I'm going to train more so that I can get there. I'm telling you, this belt is going to be mine. It doesn't matter if it's John Jones, if it's Gustafsson, it's mine. Eu acho que dos problemas também foi autoconfiança. Esse knockdown foi wake-up call. I think one of my problems is I just had too much self-confidence, and this was a good wake-up call. Well, you continue to live up to the hype. 5-0 in the UFC. He's won 20 straight. Let's hear it once more. Glover Teixeira.